Tem que pôr mais, tá? Mais leite aí. As férias do custódio aí. É duas mamadeiras? Daniel, é duas mamadeiras? Daniel? É uma e meia. Ela já não tá caindo mesmo, não. Né? Então, só uma só, bebeu? Não. Já tá duas aqui já. Ah, então tá certo. Dá uma segunda certo. Já tá fazendo graça.